Everton. Lá vem o PFC, que já saiu, chegou. Shurek! Salva a meta do Colo-Colo! E Shurek é o paredão! É o paredão do Colo-Colo! Pra frente, ela sobra com a equipe do Colo-Colo. Deu uma recuada feia. Lá viu o Shurek. Limpou o Shurek por ali. Jogada perigosa. Voltou no Alex Macaco. Vai batendo cabeça. Vem com o Dionísio. Levantou a cabeça por aqui o Dionísio. Deu um cheguinho. Lá vem ele. Matou no peito. Invadiu a grande área. Chegou chutando o Dionísio. Olha o PFC! Shurek! Tem que ter calma, paciência, que a bola vai entrar. Agora. Lá vai o PFC, que a jazeira chegou, tá lá. Tem que ter Shurek! Cobrança, que é o gol de empate. Partiu Jarbas, Shurek deu um tapinha nela. Ela vai lavar o Jarbas, ele cobra sempre com perigo, bota a veneno no chão. Shurek segurou, não deu rebote. Saiu bem. Lá vem por aqui a equipe do Colo-Colo.